Homens da Força Nacional atuam no combate aos incêndios no Pantanal. Além do efetivo nesta semana, o Ministério do Meio Ambiente reforçou também os equipamentos e veículos para ajudar nas ações. O ministro Ricardo Salles esteve em Mato Grosso nesta quinta-feira para acompanhar de perto os trabalhos. Em mais uma viagem de monitoramento do combate ao incêndio no Pantanal, o ministro do Meio Ambiente, Ricardo Salles, sobrevoou áreas próximas à cidade de Poconé, no Mato Grosso. Ele também acompanhou o trabalho das equipes do Previfogo em solo. Com abafadores, os brigadistas tentavam controlar as chamas. O tempo seco na região e os ventos fortes, somados à ação humana, segundo o ministro, contribuem para que o fogo se espalhe. Nesta semana, o efetivo do governo federal foi reforçado para combater os focos no Pantanal. As Forças Armadas, o IBAMA, o ICMBio, nós estamos aqui acompanhando de perto a tropa nossa de Previfogo, tanto do IBAMA quanto do ICMBio, que foi aumentada ainda mais essa semana. São 6 aeronaves Air Tractor jogando água aqui para ajudar a apagar o incêndio, dezenas de viaturas, centenas de brigadistas, num esforço muito grande para ajudar o governo do estado e a população aqui do Pantanal a combater esses incêndios. As ações do governo federal para apagar o fogo e conservar a biodiversidade do Pantanal começaram há mais de um mês na região e se concentram em Mato Grosso e Mato Grosso do Sul. Só em setembro, até o dia 23, foram registrados 6.048 focos de incêndio no Pantanal, 3.161 a mais que setembro inteiro do ano passado, segundo dados do Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais. Um trabalho que exige muito preparo e resistência das tropas e dos brigadistas. É bem mais complexo do que parece, envolve uma logística bem sofisticada. A frente do fogo é uma frente perigosa, tem que ser feita com profissionais, com treinamento. E segundo o Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais, o INPE, houve redução no número de queimadas ontem. Foram 37 focos registrados nesta quinta-feira. Na quarta, foram 82.